Se arrasta, mano. Se arrasta o jogo todo, mano. Dá até nervoso de ver ele. Aí não pode, passa aí, mano. Vai, vai. Olha a boa, olha a boa. Olha a boa, olha a boa. Olha a boa, olha a boa. Chicão! Chicão! Correu, correu. Vai, vai, vai. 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 Vai, vai
Mano, ele tá com o braço engessado, hein? Calma, tranquilo, tranquilo. Vale, papi. Os caras não viram no Yaya aqui? Boa. Vai, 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 vai
Toda vez é isso aí, pô. Toda vez é esse negócio aí, ó. Você vê que o mais tava de correr aqui, ó. Ninguém aproveita a segunda bola, pô. A segunda bola aqui, ninguém vem na segunda bola, pô. Deixa ela ficar toda vez. Lateral e ele fiando correndo pra isso, pô. Deixa ela ficar. Vai me encontro com a bola, pô. Não existe. A bola é rápida pra caralho nesse campo, pô. A bola dá um toque tá dentro da área já, pô. Então pequenininho. Olha aqui, ela corre, mano. Minha filha, toda vez pegar um gol, pô. Let's go, FC, let's go. Ai, caralho, ali, porra. Doch hier.
Um travesseiro. Passa do alambrado. Yellow! Gel, tomando cu, eu quero jogar nessa porra. Vontade de entrar e jogar do caralho. Semana que vem, Cacá. Semana que vem, Cacá. Vai derrubar, cima que eu cornetando, porra. Tá foda, hein, negão. Vamos lá, hein. Good, Yaya, good. Isso, ó, dá mesmo. Pegar na barreira. Bora, pô! Falei que ia pegar na barreira? Conheço, rapaz. Vai pra cima, negão. Essa devagarinha aqui, ó. Mas já vi, né? Já animava geral, né? Meu juiz já apita, velho. Pelo amor de Deus. Que foda mesmo. Boa bola. Vai embora, Fagnão. Boa bola. Olha aí, ó. Marca do caralho, esse moleque. Ele tá aqui até agora. O jogo tá rolando aí. Vai, bate! Olha o Dessinho, tranquilo, Dessinho! Ô, Valentão! Puta que me pariu! Valente, pega essa bola aí, Valente! Pra que dar essa longa, caralho? Porra, para de dar longa! Calma, nele! Eu tenho que se fuder pra câmera, irmão! Pegou o relógio, vai botar porra, já tá sendo porque, porra! Vou traduzir aqui, vou botar só coisas boas. Mas os caras aqui só apostam também, é pelo jogo. Offside.
A bandeira engessada, porra. Ali é a porra do jogo. Let's go, moleque. Calma, Jacão, só peste. Tira a volta, tirou a volta, já era, tirou a volta. Jacão, boa, Jacão. Aqui tá maluco, caralho. Caralho. Porra. É bananada, preto mole, caralho. Vamos lá, tirar. Vai, mano. Não banco eu, tá com porra, tá com número 12. Gol. Let's go, boa, Elton! Vamos, Jacão! Continua, Jacão! Vamos, irmão! Tá vendido, é? Continua, Jacão, continua. Vai sair o gol, irmão. Tranquilo. Não?
Aí, ó, essa aqui, essa aqui eu fico puto, ó. Essa que eu fico puto, a porra da primeira bola, ninguém sobe, sobe de costa, velho. De costa. Sobe de costa. Ah, não, pô. Ô, velho, esse cara não sobe, sobe de costa aqui, ó. Os caras vão de frente, pô, mano. Mudo, Marcos. Olha, ó. Ó, Jacó. São tudo peidão, pô. Vamos tomar no cu, vai se fugir, rapaz, pertinho. Filha da puta, cara, não encosta não, cara. São peidão. Ele sabe. Isso é everything. Vai nele, Yati! Aí, ó. Ei! Vai fazer uma pressão nos vídeos que ele dá esse pênaltizinho ali, pô. Vem, Titi, vem, Titi! Faz uma pressão aí nos vídeos depois, Renato. No bandeirinha, quando rolar uma jogada aérea. Ele já vai ver o cara batendo, já vai. É. Fala pra ele que o 4 tá só dando cotovelada. Quando chegar perto, tu já fala com o moleque do 4, já fala do 4. É o... Vai? Não. Passou foda! Fia, já tá aqui. Alguém pegou o amarelo ali, ó. Eu tenho. E saiu ali? Saiu um cara já, isso? Eu li um cara ali. Finish, bye bye.
também. Faz. Vamos, Valentão, entra lá, Valente! Vai entrar essa bola boa, essa bola é boa! Aí, pô, aí, ó! Aí, ó! Ei! Aí! Que nem um falso 9. É putão de verruga. Acabou o jogo? Tá, tá com 33 ainda. Esse juiz aí tá foda. Tá mandado pra gente parar de luta. Drift, drift. Drift, drift. Caralho, o cara não vai ser esse lado do mundo dele. Agora. Cacá, esquenta, esquenta. Esquenta, esquenta. Cacazinho, cacazinho. Juventus, Juventus. Juventus. Vai. Your coach is here, guys. Good, good. Very good. Amarelo com o Fagnão. Ela deu um tapa nos peitos dele, depois o juiz não viu. Ah, cala a boca, pô. Vai tomar no cu. Não, friends, friends. Friends in Deutsch. In Deutsch. How do you say? Friends. Hello, my friend. Oh, he's good. Good. What?
Field goal. What? What is it? Field goal. Field goal. Field goal. The one is football. Ah, okay, okay. Football. Vai, Jacão, vai, Jacão, rocha, vai, Jacão. É o gol. Bota pra dentro. Eita, aí acabou. Eu vou. Por baixo da barreira, esse cara tá nem ali, por baixo da barreira. Deixa eu mesmo pra se arrumar, já tô logo já. De dedão. Aí, bola. O bandeirinha só tá com o braço engessado, cara. Valentão, agora entra, Valentão, que essa bola vai ser tua agora, irmão. A direção do goleiro vai essa bola saindo dele. Offside. Chile, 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 offside. Chile,
Ale! Ale, good ball, Ale! Ale, boa bola, Ale! Ale, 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 Ale! Good, Ale! Sufi, abre aqui, Sufi! Abre aqui, um aqui, caralho! Filma! O que é isso, velho? Fica só que eu vou bater essa porra no chupão desse filho da puta. Empacado, mano. Rodolfo Barri. Aí é foda. Mas aí é foda. Pra que deixar a bola quicar, cara? Nossa senhora. Vai bater do mesmo lado ele. Fala pra ele esperar, ô Rodolfão. Vê como é que vai devagar. Vai bater do mesmo lado, Rodolfão. Fala pra ele, vai bater do mesmo lado. Vai bater no canto que o Márcio pulou. Martin! Vai, more time. Vamos atirar! Vai, Zé Brau.
acho que a palavra que eu inventei, mas tem que falar dois. Eu inventei, mas... Vai, acho que hoje eu vou me expor para ser queimado nessa luta. Então bate de três dedos. Vai, Jacão, é agora, Jacão! Calma, calma, calma aí! Calma, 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 calma!